Olá, amigos do YouTube, vou mostrar pra vocês mais um vídeo para nossa semana de Subway Surfers atualização de Las Vegas. E o assunto do vídeo de hoje é sobre as atualizações noturnas do Subway Surfers. Eu e alguns inscritos, alguns dias atrás, estávamos discutindo sobre esse assunto, as atualizações de noite do Subway Surfers. Elas parecem ser mais bonitas, né, do que as atualizações de dia. Você pega aí a maioria das atualizações do Subway Surfers saem no período de dia, né? Não sei se é porque realmente a gente enjoou de tanto ver o Subway à luz do sol aí, ou porque realmente é mais bonito a noturna. Minhas teorias aí sobre o porquê talvez seria mais bonitas as atualizações aqui à noite no jogo, como por exemplo essa aqui, né, de Las Vegas, a de Nova Orleans também, que são as únicas que eu lembro aí que são de noite, né, que a de Nova Orleans é a de Halloween, e também aqui a de Las Vegas eles aproveitaram para colocar de noite. Seria por causa da iluminação, sabe? Você pega aqui Las Vegas, fica bonita de noite, você vê esse efeito aí de luz dos cassinos, dos hotéis e algumas outras coisinhas iluminadas, então isso dá um efeito muito bacana, sabe? Além daquela textura normal do jogo, você vê esse efeito de iluminação. Outra coisa que sempre se destaca nessas atualizações noturnas é o fundo do jogo. Quando você olha bem lá para trás, aquilo games dá uma caprichada a mais. Quando a gente tem lá a atualização de Halloween, a gente tem toda uma névoa de fundo que fica muito legal. E nessa aqui a gente tem as estrelas que estão bem destacadas lá, tem um efeito bem legal nelas ao fundo. Fora que também camufla mais o carregamento do cenário lá atrás, né? Como tá de noite, tem aquela escuridão lá pro fundo, você não fica reparando tanto lá atrás naquele carregamento do cenário. Então essas seriam as minhas teorias sobre o porquê que as atualizações noturnas talvez sejam mais bonitas, mais chamativas do que as que ocorrem no período do dia. Outra teoria minha seria que, simplesmente, como falei para vocês, a gente teria meio que dado uma enjoada de tantas atualizações durante o período aí de dia, né? Com sol no jogo, e aí quando sai alguma diferente assim, à noite, como é a de Las Vegas ou a de Halloween, aí chama mais a nossa atenção. Deixe aí no campo dos comentários o que você prefere no Subway Surfers. Você prefere atualizações à luz do sol ou aí de noite, como por exemplo essa de Las Vegas ou a de Halloween? Vamos trocar uma opinião aí no campo dos comentários, vamos ver qual que a galera mais prefere. Pois bem, se não me acompanha pelo Twitter e Instagram, me acompanhe, tá na descrição desse vídeo, por lá eu sempre tô trocando uma ideia com a galera. Deixa seu gostei no vídeo também aí para apoiar o trabalho do canal. Se tá vendo esse vídeo aqui ainda não tá inscrito no canal, se inscreve aí, pois todo dia tem vídeo novo. É isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Um abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!